Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Isabela Fernanda e na videoaula de hoje eu vou ensinar a fazer esse tapete de crochê, gente, olha que lindo! É um tapete meia-lua, um modelo fácil, rápido, econômico. Olha esse bico de acabamento, gente, bem fácil também. Esse tapete ficou com a medida, gente, ó, essa parte aqui do tapete, contando aqui, ó, de uma pontinha do picô. Até a outra, ficou com a medida de 89 centímetros, e aqui da pontinha do picô até o início do tapete ficou com 45 centímetros. Então, a medida foi aí 89 por 45. Aqui na videoaula eu explico para vocês como fazer para aumentar e diminuir também. Utilizei 357 gramas de barbante para fazer esse tapete, gente. Eu Espero muito que vocês gostem dessa videoaula, que vocês façam esse modelo e que vocês vendam bastante. Lembrando que aqui no canal já tem a videoaula de um tapete e da passadeira também com esse bico de acabamento. Então, vai aí dar para vocês combinar esse modelo de tapete meia lua com o jogo de cozinha também. Espero que vocês gostem, que vocês façam e que vocês vendam bastante. Gente, vou iniciar a minha peça trabalhando com o barbante número 6 na cor cru e agulha para crochê 3,5 milímetros, tesoura e agulha de tapeçaria para remates. Aqui, gente, ó, eu vou iniciar minha peça trabalhando aqui um círculo mágico. Ó. Então, eu seguro meu fio, passo aqui entre os dedos, ó, seguro novamente, formou aqui um E, gente, ó. Eu seguro aqui o meu fio novamente. E agora, eu vou fazer, ó, uma laçadinha, que será a minha primeira correntinha. Agora, eu vou fazer mais duas correntinhas, contando aqui com essa primeira corrente que a gente fez, a gente ficou com um total de três correntinhas, que vai dar a altura de um ponto alto. Laço o meu fio, venho aqui nesse mesmo espaço e faço um ponto alto. Laço o meu fio, ó, no mesmo espaço, um ponto alto. Então, gente, aqui... Contando com as três correntinhas iniciais que a gente fez para dar altura de um ponto alto, vamos ficar com um total aqui de seis pontos altos. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora seis pontos altos. Ficou assim. Agora eu vou pegar esse meu fio e vou fechar aqui esse círculo mágico, gente. Ó. Caso vocês não queiram não gostam né de trabalhar com círculo mágico, vocês podem iniciar aqui ó com cinco correntinhas ou com menos correntinhas, gente vai aí de acordo com a sua tensão de pontos. então agora ó, finalizei os meus seis pontos altos agora eu vou fazer uma duas correntinhas, vou laçar o meu fio. Ó, vou vir aqui do lado avesso da minha peça, porque agora a gente vai trabalhar carreiras indo e voltando. Então, eu fiz duas correntinhas que vai dar a altura de um ponto alto. Mas, Isabela, por que você fez só duas correntinhas, não fez três? Porque quando eu tô trabalhando peças assim, gente, com pontos altos na... Assim, ó, na lateral da peça, pra não ficar... Pra ficar retinha a minha peça, eu gosto de subir aqui, ó, as correntinhas com apenas duas correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Mas, caso vocês prefiram fazer com três correntinhas, pode fazer também. Então, ó, fiz as minhas duas correntes que deu a altura de um ponto alto, porque eu tô trabalhando aqui na lateral da minha peça. Vou vir aqui nesse mesmo ponto e vou fazer mais um ponto alto. Então, eu fiquei aqui com dois pontos altos no mesmo ponto de base, contando com as correntes que a gente fez para dar a altura de um ponto alto. Laço meu fio, venho aqui no próximo ponto. ó, Um ponto alto. Laço meu fio, venho no mesmo ponto. Mais um ponto alto. Então, a gente está trabalhando um aumento para cada ponto alto desse de base. Então, no início, a gente fez seis pontos altos na primeira volta. Agora, nessa volta aqui, a gente vai, fazer, vai ficar com um total de. Doze pontos altos, por quê? Porque a gente tá trabalhando, ó, dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base. Ó, venho no próximo e repito. Então, para cada ponto desse de base, a gente faz um total de dois pontos altos. Chegando aqui no final, gente, ó, Sobre esse último ponto, a gente não pode esquecer de trabalhar esse último ponto para que a peça da gente não dê errado. Então vem aqui ó sobre esse último ponto de base ó, e vou fazer dois pontos altos um dois pontos altos sobre esse último ponto de base. Ficando aqui com um total de doze pontos altos, vou fazer uma, duas correntinhas, ó, que vai dar a altura de um ponto alto, laço o meu fio, venho aqui, ó, no avesso da minha peça, venho sobre esse primeiro ponto, ó, sobre o mesmo pontinho, e faço mais um ponto alto. Então, contando com as correntes iniciais, com as correntes aqui, ó, que a gente fez para dar a altura de um ponto alto, fiquei com um total de dois pontos sobre o mesmo ponto de base venho no próximo e faço um ponto alto então aqui ó fiquei com um grupinho de três pontos altos dois pontos no mesmo ponto de base e um ponto alto no próximo faço uma correntinha laço meu fio venho no próximo ponto e faço um ponto alto laço meu fio venho no mesmo ponto de base um ponto alto fiz um aumento novamente ó no primeiro ponto, no próximo, um ponto alto apenas. Uma corrente, venho no próximo ponto, um ponto alto. Laço meu fio no mesmo ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Uma corrente, venho no próximo ponto de base e trabalho dois pontos altos sobre esse mesmo pontinho de base, ó. No próximo ponto, um ponto alto apenas. Então agora a gente tá formando, ó, grupinhos de três pontos altos, ó, com uma correntinha de separação entre um grupinho e outro. Uma corrente, venho no próximo ponto, um ponto alto. Laço venho no mesmo ponto e repito. Um ponto alto. Laço. Venho no próximo ponto. Um ponto alto apenas. Uma corrente. ó, Venho aqui nesse ponto. Dois pontos altos. Sobre o mesmo pontinho de base. Laço meu fio. Não podemos esquecer de trabalhar esse último ponto. Ó, então, venho aqui sobre esse último ponto. E trabalho um ponto alto. Sobre ele, então aqui a gente ficou com um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis grupinhos. Seis grupinhos de três pontos altos, ó. Porque a gente trabalhou o um aumento no primeiro ponto de cada um desses grupinhos. Agora eu vou fazer duas correntinhas novamente. Vou laçar o meu fio, ó. Vou vir aqui trabalhar do lado avesso da peça novamente, porque a gente tá trabalhando carreiras indo e voltando. ó. Venho aqui sobre esse mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Laço meu fio, venho no próximo ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Então, a gente fez aqui, ó, um aumento no primeiro ponto. Uma corrente. Venho no próximo grupinho, ó, de três pontos altos. No primeiro ponto, eu faço dois pontos altos sobre esse mesmo ponto de base, ó. Laço meu fio, venho no próximo um ponto alto. No próximo um ponto alto. Então na carreira anterior a gente tinha grupinhos de três pontos altos. Nessa daqui a gente vai ficar com seis grupinhos de quatro pontos altos, porque a gente tá trabalhando o aumento no primeiro ponto de cada um dos grupinhos, ó. Então venho nesse próximo e trabalho dois pontos altos no primeiro ponto no próximo um ponto alto apenas venho no próximo um ponto alto uma corrente e vou seguir trabalhando dessa forma até chegar aqui no último grupinho de três pontos altos bom gente seguir trabalhando aqui ó um aumento no primeiro ponto de cada um dos grupinhos então a gente ficou com seis grupinhos de quatro pontos altos. Chegando aqui no final, lembrando que a gente sempre tem que trabalhar aqui sobre o último ponto, ó, para a peça da gente e ficando aqui, ó, nessa parte, gente, vai ficando bem retinho, vai ficando certinho o nosso tapete. Agora eu vou fazer duas correntinhas novamente, que vai dar a altura de um ponto alto. Laço o meu fio, ó, venho aqui no avesso da peça novamente, venho sobre esse mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Então eu fiquei com dois pontos sobre o mesmo ponto de base contando com as correntes. Venho no próximo, um ponto alto. Laço o meu fio no próximo, um ponto alto. No último ponto, um ponto alto. Então o aumento a gente sempre vai fazer no primeiro ponto de cada um desses grupinhos, ó. Dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base. E para os demais pontos, a gente trabalha um ponto alto... Sobre cada um desses pontos. Uma corrente de separação, e vamos seguir fazendo dessa forma até chegar aqui no final. Então, agora, a gente vai ficar com um total de seis grupinhos de... Cinco pontos altos, ó, um, dois, três, quatro, cinco, com uma corrente de separação entre um grupinho e outro então, gente, chegando aqui no final, ó, um ponto alto, laço o meu fio, venho aqui no último ponto e trabalho um ponto alto sobre ele, ó. Então, agora a gente ficou com seis grupinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis grupinhos de cinco pontos altos. Observem que agora a gente vai trabalhando, tá trabalhando, né? Carreiras de repetição. Aqui, gente, ó. Nessa volta aqui, tá parecendo que o aumento tá no último ponto. Então, aqui, ó. O aumento tá parecendo que tá no último ponto. Aqui tá no primeiro. Por quê? Porque a gente tá trabalhando carreiras indo e voltando. Então vai parecer que a gente trabalhou sobre o último ponto de base o aumento, mas não, a gente sempre vai trabalhando o aumento sobre o primeiro pontinho de base. Porque como a gente tá trabalhando carreiras indo e voltando em uma volta, o aumento vai ficar como se fosse no vai ficar aqui no último ponto, ó, e na outra no primeiro, porque são carreiras indo e voltando. Mas a gente sempre vai trabalhar o aumento no primeiro ponto. Acho que tá dando para vocês entenderem certinho, ó. Se a gente deixar o trabalho aqui do lado avesso, ó, vai parecer que foi no último ponto, mas a gente trabalhou aqui, ó, sobre o primeiro. Então vai ficando assim. Vai ser essa nossa sequência. Eu já trabalhei um total de uma, duas, três, quatro, cinco voltas. Ó. Vão colocando aí a peça de vocês sobre a mesa para ver se está ficando certinho. Então, trabalhei aqui um total de cinco voltas. Eu vou seguir fazendo essa mesma repetição até ter um total de 27 voltas. Isabela, se eu quiser fazer maior, você pode continuar fazendo mais voltas seguindo essa mesma repetição sempre um aumento no primeiro ponto de cada um dos grupinhos trabalhando carreiras indo e voltando se você quiser deixar a sua peça menor você vai fazer menos voltas se você quiser deixar a sua peça maior você vai fazer com mais voltas seguindo essa mesma sequência se você estiver fazendo a sua peça e você vê que a sua peça está ficando assim ó emborcada você pode fazer a troca de agulhas eu estou trabalhando aqui com a agulha 3,5 milímetros. Vocês podem utilizar a agulha 4 milímetros para regular a tensão do seu ponto. E se você vir que está ficando embabadado, você pode trabalhar com a agulha 3 milímetros. Então vocês podem fazer aí a troca, né, de agulhas. Vou seguir fazendo essa repetição até ter um total de 27 carreiras, né, e volto para gente iniciar o nosso bico de acabamento. Bom, gente, adiantei aqui a minha peça, ó, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e voltas. Então, cada grupinho desse, ó, ficou com um total de vinte e sete pontos altos um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze quinze dezesseis dezessete dezoito dezenove vinte vinte e um vinte e dois vinte e três vinte e quatro vinte e vinte e sete pontos altos então a gente ficou agora com um total de seis grupinhos de vinte e sete pontos altos chegando aqui no final gente ó eu já cortei o meu fio porque eu vou fazer a troca de cores, então trabalhei aqui o meu ponto alto, ó, vou laçar e aqui eu já cortei o meu fio. Observem que a peça ela fica certinha, gente, ó, não fica embabadada, não fica repuxada, fica certinho. Então, se você quiser fazer maior, você vai aumentar aí, mas vai fazer com mais voltas, ó. Como eu falei para vocês aqui, ó, fica parecendo que uma carreira a gente fez o aumento no final e a outra no início, mas não, a gente sempre tá, tá, tá trabalhando, né? A gente sempre tá trabalhando um aumento no primeiro ponto de cada um desses grupinhos. Como a gente tá trabalhando carreiras indo e voltando, tem essa impressão, né, gente? Mas sempre um aumento no primeiro ponto. É um modelo fácil, rápido, super econômico. Eu espero que vocês estejam gostando dessa videoaula. Se você estiver gostando clica no gostei se você não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sininho de notificação. Então, gente, aqui, ó, eu cortei o meu fio, porque agora eu vou trabalhar com fio na cor vermelha. Então, para ficar a a minha volta com a cor vermelha ficar do mesmo lado aqui, ó, eu vou iniciar aqui desse lado para que, como eu vou fazer a troca de fios, as próximas voltas elas fiquem todas do lado certo, ó. Esse aqui é o lado avesso, ó, O ponto fica desse jeito, gente, ó. Quando tá do lado avesso. Aqui a gente ficou com uma volta do lado avesso, uma do lado certo, porque carreiras indo e voltando. Agora, como eu vou cortar o meu fio? Eu vou fazer a carreira indo. Depois eu corto o meu fio de novo, mas eu vou mostrar aqui todos os detalhes para vocês. Então, aqui, ó. Então, aqui, eu vou vir aqui nessa segunda correntinha, ó. Primeira, segunda correntinha que eu fiz para dar a altura de um ponto alto. Outro detalhe, gente, deixa eu mostrar aqui certinho para vocês. Aqui, ó, observem que essa parte aqui, deixa eu afastar aqui um pouquinho para vocês verem, que essa parte aqui, ó, fica bem retinha. Por isso que eu gosto de fazer com duas correntinhas pra dar altura de um ponto alto quando eu tô trabalhando peças assim, ó. Para ficar bem certinho, então já é uma dica para vocês. Na minha tensão de ponto, se eu fizer com três correntinhas aqui, não fica, não vai ficar retinho igual fica se eu fizer com duas correntinhas apenas. Então, já é uma dica aí para vocês. Ó, vou pegar agora o meu barbante na cor vermelha, também é o barbante número 6. Lembrando, gente, que vocês também podem trabalhar essa peça com o barbante número 8, vai ficar super linda também. Ó, então vou vir aqui nessa segunda correntinha e vou prender o meu barbante na cor vermelha, fazendo aqui uma laçadinha. Caso vocês prefiram, vocês podem fazer um nozinho e começar a fazer as correntinhas. Então fiz aqui, ó, uma laçadinha que é a minha primeira correntinha e vou fazer mais uma. Então, duas correntinhas que vai dar a altura de um ponto alto, porque aqui na lateral eu gosto de fazer as duas correntinhas apenas. Vou vir aqui esse fio aqui, gente, a gente vai fazer o arremate dele quando vier fazendo o acabamento aqui, ó, da lateral da nossa peça. Então, eu vou vir aqui no próximo ponto e vou fazer um ponto alto, ó. Então, eu fiz as duas correntinhas que deu a altura de um ponto alto, e agora eu trabalho um ponto alto sobre cada ponto de base, ficando aqui com um total de três pontos altos. Fiz um grupinho de três pontos altos. Duas correntes de separação. Laço meu fio, pulo um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. No próximo novamente um ponto alto. No próximo repito um ponto alto. Duas correntinhas. Laço meu fio, pulo um ponto de base, venho no próximo um ponto alto. Ó, vai ficando assim no próximo um ponto alto. No próximo um ponto alto. Duas correntinhas, laço meu fio, pulo apenas um ponto de base, ó. Venho no próximo e repito. Então sigo fazendo assim, gente, ó, os meus grupinhos de três pontos altos com duas correntes de separação, ó. Duas correntes pulando apenas um ponto de base, venho no próximo. E repito, quando chegar aqui nesse intervalo de uma correntinha, ó, eu vou adiantar até chegar no intervalo de uma correntinha para vocês verem como vai ficar. Vai ter grupinhos que a gente vai trabalhar um ponto alto sobre o intervalo de uma correntinha, e vai ter grupinhos que a gente vai pular aquele intervalo de uma correntinha. Ó, vou adiantar aqui para vocês verem, certo? duas correntinhas, pulo um ponto de base, venho no próximo, ó, um ponto alto no próximo, um ponto alto e aqui um ponto alto. Duas correntinhas, laço meu fio, pulo essa correntinha, ó, venho no próximo ponto e trabalho um ponto alto e sigo fazendo dessa forma. Então vai ter Correntinhas dessa de separação que a gente vai trabalhar o ponto alto sobre ela. Eu vou adiantar, gente, ó, trabalhando dessa forma até chegar no final, ó. Grupinhos de três pontos altos, separados por duas correntes, até chegar no final. É importante para essa, para o bico de acabamento, gente, do nosso tapete, dar certinho. A gente precisa ter uma quantidade dessa de grupinhos de três pontos altos que seja pá que é para dar certinho o bico de acabamento. Então eu vou seguir fazendo dessa forma até chegar no final. Gente, então segui aqui trabalhando os meus grupinhos de três pontos altos. Chegando aqui no final, fiz o meu grupinho de três pontos altos, eu já cortei o meu barbante, ó. Agora eu vou laçar, porque eu vou fazer a troca de cores novamente. Então aqui a gente não trabalha, ó, sobre essa parte aqui, que é a parte reta da nossa peça. A gente tá trabalhando só sobre essa parte aqui, ó, que é a parte do tapete meia-lua, né? Que é a parte que fica redonda. Essa parte aqui, ó, que fica reta, a gente não trabalha sobre ela agora. Então, gente, para essa volta a gente precisa ter um total de grupinhos de três pontos altos que seja par. Na minha peça eu fiquei com um total de 42 grupinhos. Então eu não precisei trabalhar, ó, sobre esse intervalo de uma corrente. Mas, caso vocês estejam trabalhando aí em outros tamanhos, você vai sim poder trabalhar. Caso chegue aqui, ó, fique só com dois pontos, e você vai precisar fazer o terceiro ponto alto nesse intervalo de uma correntinha. Então, vocês podem ir adaptando aí para qualquer tamanho. O importante é que tenha um total de grupinhos de três pontos altos, que seja a pá. Aqui na minha peça eu fiquei com um total de 42 grupinhos de três pontos altos. Então, gente, como eu tô trabalhando cortando o meu fio, eu vou vir aqui, ó, desse lado, pra minha peça ficar do lado certo novamente. E vou vir aqui, ó, nessa segunda correntinha. E vou prender o meu barbante agora na cor cru novamente. Isabela, eu tô trabalhando a minha peça toda de uma cor, então você não vai precisar cortar o seu fio aqui, gente, ó. Vocês vão fazer carreiras indo e voltando, igual a gente fez aqui toda a base da nossa peça. Então, já que eu tô cortando o meu fio, né, eu vou vir aqui e vou trabalhar desse lado. Ó, eu vou pegar o meu barbante. Na cor cru, vou vir aqui, gente, ó, nessa segunda correntinha que eu fiz para dar a altura de um ponto alto. Então, eu vou vir aqui nessa segunda correntinha e vou prender o meu fio aqui, ó, fazendo uma laçadinha, que aqui será a minha primeira correntinha. Agora, eu vou fazer mais duas. Que vai dar a altura de um ponto alto, agora eu não vou trabalhar com as duas apenas como eu vinha trabalhando nas outras, por quê? Porque agora a gente vai fazer o um intervalo de ponto tela. Então, eu faço duas, três correntes que vai dar a altura de um ponto alto e mais duas que será de separação. Totalizando aqui, um total, ó, fiquei com um total de cinco correntinhas. Vou laçar o meu fio, ó, depois a gente vai vir arrematando aqui esses barbantes. Vou vir aqui no intervalo de duas correntinhas e aqui eu vou trabalhar um grupinho de três pontos altos. Duas correntinhas, laço meu fio, venho no próximo intervalo de duas correntes e trabalho um grupinho de três pontos altos novamente. Ó. Duas correntes, laço meu fio, venho no próximo intervalo e repito. Então agora para cada intervalo desse de duas correntinhas eu vou trabalhar um grupinho de três pontos altos. Então aqui, ó, essa é a segunda volta, né? A volta de número dois com grupinhos de três pontos altos separados por duas correntes. Então aqui, ó, a gente iniciou com um ponto tela e no final a gente vai finalizar também. Mas eu volto para fazer o final dessa volta aqui junto com vocês. Vou adiantar para cada intervalo de duas correntes, grupinhos de três pontos altos até chegar no final. Então a minha peça ela vai ficando assim, gente, ó. Bom, gente, finalizei aqui os meus grupinhos, ó, de três pontos altos para cada intervalinho desse de duas correntinhas. Chegando aqui no final, ó, fiz o meu grupinho de três pontos altos. Eu preciso ficar com o intervalo de ponto tela igual ficou aqui, gente, ó, igual ficou aqui no início. Então, fiz duas correntinhas, ó, de separação. Fiz o um grupinho de três pontos altos, duas correntinhas. Laço o meu fio, agora eu vou vir aqui, ó, nesse último ponto alto e vou fazer um ponto alto sobre ele. Então, aqui eu fiquei com um intervalinho de ponto tela, ó, exatamente igual ficou aqui no início. Agora, eu vou cortar o meu fio novamente, porque eu vou trabalhar com o barbante, vou trabalhar aqui com o fio, né, gente? Na cor vermelha, então, eu vou cortar aqui esse fio... Cortei aqui o meu fio, ó, e vou fazer uma laçadinha. Vou vir aqui e vou começar trabalhando, ó, desse lado aqui novamente. Como eu expliquei para vocês, como eu estou fazendo com duas cores, aqui, ó, as carreiras elas estão ficando todas do lado certo, gente, ó. Essas carreiras que a gente tá fazendo em grupinhos de três pontos altos. Agora, eu vou pegar aqui o meu barbante na cor vermelho novamente... Agora, gente, eu vou vir aqui, ó. Eu vou contar uma, duas e na terceira correntinha que eu fiz pra dar a altura de um ponto alto, eu vou prender, ó, o meu barbante aqui, fazendo uma laçadinha, que será a minha primeira correntinha. E vou fazer mais uma. Então, agora eu vou fazer apenas duas correntes que vai dar a altura de um ponto alto laço meu fio vou vir aqui nesse intervalo de duas correntes e vou fazer mais dois pontos altos então agora eu fiquei com um grupinho de três pontos altos igual ficou aqui gente ó duas correntinhas laço meu fio venho no próximo intervalo de duas correntes e repito agora o meu grupinho de três pontos altos então agora eu vou seguir fazendo essa mesma sequência ó grupinhos de Três pontos altos para cada intervalo desse de duas correntinhas. Então, para cada intervalo de duas correntes, eu vou trabalhar aqui um grupinho de três pontos altos até chegar ao final. Bom, gente, finalizei aqui ó, os meus grupinhos de três pontos altos separados por duas correntinhas. Chegando aqui no final, fiz as minhas duas correntinhas. Vou laçar o meu fio, vou vir aqui ó, nesse intervalo de duas correntes e vou fazer dois pontos altos laço meu fio e aqui nesse último ponto alto gente ó eu vou fazer um ponto alto sobre ele então aqui eu fiquei com um grupinho de três pontos altos exatamente ficou igual ó exatamente igual aqui no início gente ó grupinho de três pontos altos agora eu não vou cortar o meu fio por quê porque agora Coloquem sempre a peça de vocês aí sobre a mesa para ver se está ficando certinho. Eu não vou cortar o meu fio porque agora eu vou iniciar o bico de acabamento com o barbante, né? Com o fio na cor vermelha. Então agora eu vou trabalhar no avesso da minha peça, gente. Ó, então eu vou vir aqui do lado avesso da minha peça. Aqui está o lado avesso da minha peça. Eu vou fazer uma, duas correntinhas, três correntinhas, que vai dar a altura de um ponto alto. Laço meu fio. Agora eu vou vir aqui, ó, nesse primeiro intervalo aqui de duas correntinhas, e vou fazer um, dois. três, quatro, cinco pontos altos, ó. Então eu fiz aqui um grupinho de cinco pontos altos. Laço meu fio, não faço correntinha de separação. Vou no próximo intervalo aqui de duas correntinhas e vou fazer um leque agora, gente, ó. Então eu faço um Dois pontos altos, duas correntes, venho no mesmo espaço e trabalho mais dois pontos altos. Formou aqui um leque, ó. Laço meu fio, venho no próximo intervalo de duas correntes e trabalho agora um, dois, três. Quatro, cinco pontos altos. Então, essa será a nossa repetição, ó. Em um grupinho de dois, em um intervalo de duas correntinhas, eu trabalho um grupinho de cinco pontos altos no próximo leque. No próximo, cinco pontos altos no próximo um leque. Então, a gente vai intercalando dessa forma, ó. No próximo, eu vou trabalhar um leque. e vou seguir fazendo essa repetição até chegar no final. Bom, gente, finalizei aqui, ó, toda... Essa volta tá ficando assim a minha peça. Lembrando, gente, que aqui no canal já tem a vídeo do tapete e da passadeira com esse bico de acabamento, que é o tapete Nina e a passadeira Nina, e também tem na versão com Square, o tapete e a passadeira. Então você pode fazer esse tapete meia-lua para combinar aí com o jogo de cozinha. Então, gente, ó, finalizei em um intervalo de duas correntinhas, eu fiz um leque, no próximo um grupinho de cinco pontos altos. No próximo um leque, no próximo um grupinho de cinco pontos altos. E assim eu fui intercalando. Então vocês lembram que a gente iniciou aqui, ó, com o grupinho de cinco pontos altos, ó. Iniciou com o grupinho de cinco pontos altos. Então precisa finalizar aqui também com o grupinho de cinco pontos altos. Por isso que quando a gente faz aqui, ó, os. Grupinhos de três pontos altos precisa ter uma quantidade que seja par, que é para dar certinho. Inicia com um grupinho de cinco pontos altos e finaliza também. Então chegando aqui no final, ó, fiz o meu grupinho de cinco pontos altos. Vou laçar, vou vir aqui, ó, no último ponto alto desse grupinho e vou fazer um ponto alto sobre ele. Então ficou assim, exatamente igual ficou ali no início. Tava trabalhando aqui, ó, do lado avesso da minha peça. Agora eu vou botar a minha peça do lado certo, gente, ó. Então, essa volta aqui, ela vai ficar do lado avesso, mas a próxima vai ficar do lado certo. Ó, então eu vou vir aqui. Sobre esse ponto alto que eu fiz. Sobre esse ponto alto, gente, ó, eu vou fazer um ponto baixo aqui sobre esse ponto alto. Vou laçar o meu fio. Agora eu vou vir aqui nesse primeiro ponto alto do grupinho de cinco pontos, ó. Venho aqui sobre esse primeiro ponto alto e faço um ponto alto sobre ele. Faço uma, duas, três correntinhas. Vou vir pegar essas duas laçadinhas aqui, ó, no pezinho do ponto e vou fazer um ponto baixo. Então, eu formei aqui um ponto picô. Laço meu fio, venho no próximo ponto de base, faço um ponto alto, três correntinhas, venho aqui pegando essas duas laçadinhas, ó, faço o meu ponto picô. Novamente, laço o meu fio, venho aqui no próximo ponto alto, ó, faço um ponto alto. Nesse ponto alto, gente, ó, que é o terceiro ponto alto de base, eu vou fazer, ó, fiz um ponto alto sobre ele, agora eu vou fazer uma duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui pegando essas duas laçadinhas, ó, e vou fazer o meu ponto picô. Então aqui eu fiz um ponto picô maior com cinco correntinhas. Laço meu fio, venho no mesmo ponto agora, gente. Ó, depois que eu fiz as minhas, cinco, o meu picô com cinco correntinhas, eu venho sobre o mesmo ponto de base e faço mais um ponto alto. ó. Então, eu fiz um aumento aqui. Uma, duas, três correntinhas agora. Ó. Pego essas duas laçadinhas e faço o meu ponto pico. Laço meu fio, venho no próximo ponto, um ponto alto, três correntinhas. Venho aqui, ó, pegando essas duas laçadinhas e faço o meu ponto picô. Laço meu fio e agora sobre esse último ponto eu vou fazer um ponto alto apenas. Eu não vou fazer ponto picô, então eu não trabalho ponto picô sobre esse último ponto alto, gente. Ó, vou vir aqui nesse leque e sobre esse leque no intervalo de duas correntes eu prendo com um ponto baixo. Então aqui ó, observem que a gente fez dois pontos picô. Menor, um ponto picô maior e dois pontos picô menor. A gente ficou com um total de cinco pontos picô e seis pontos altos, porque a gente trabalhou dois pontos altos aqui sobre o mesmo ponto de base. Prendi com um ponto baixo aqui sobre esse leque. Laço meu fio. Agora, eu vou vir nesse próximo grupinho de cinco pontos altos e vou repetir, ó. Um ponto alto. Três correntinhas. E aqui eu faço... Um ponto picou laço meu fio no próximo ponto, um ponto alto três correntinhas e aqui um ponto picou laço meu fio no próximo ponto, um ponto alto agora eu faço cinco correntinhas uma duas três quatro cinco e aqui eu trabalho o meu ponto Pico, fiz um ponto picou maior. Fiz as minhas cinco correntes, agora eu venho no mesmo ponto de base, ó, e faço um ponto alto. Três correntinhas, faço aqui o meu ponto picou. Laço meu fio, venho no próximo ponto e repito. Um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, trabalho aqui o meu ponto picou. Laço meu fio e no último ponto eu faço um ponto alto apenas. Ó, venho no próximo leque e prendo com um ponto baixo. Então, gente, eu trabalhei aqui um total de cinco pontos. Picou e seis pontos altos, porque a gente trabalhou um, te... um, um aumento no terceiro ponto, ó. Dessa forma. Isabela, eu tô fazendo dessa forma, mas a minha peça ela tá ficando, o bico de acabamento tá ficando embabadado. Então, vocês podem trabalhar com agulha 3 milímetros. Ou vocês não vão fazer esse aumento aqui, gente, ó. Eu fiz esse aumento pra ficar com esse ponto picor maior aqui. Mas, caso vocês prefiram, vocês podem fazer apenas os cinco pontos altos e os pontos picô aqui, sem fazer aqui, ó. Esse ponto picou maior. Então, você não faz esse aumento aqui para sua peça não ficar embabadada. Na minha tensão de pontos, eu fiz desse jeito e ficou super certinho, gente. Ó, não fica embabadado, não fica repuxado, fica certinho. Mas, caso vocês vejam que tá ficando embabadado, vocês não vão fazer esse aumento. Faz apenas os cinco pontos altos e os pontos picou. Então, eu vou seguir fazendo essa repetição até chegar no final e volto para a gente fazer o acabamento aqui, ó, dessa parte reta do nosso tapete. Bom, gente, a minha peça ela tá ficando assim. Agora eu vou vir aqui, ó, e vou dar uma arrumadinha aqui no bico de acabamento, gente. Olha que lindeza. Então, a peça vai ficando dessa forma. Chegando aqui no final, eu fiz o meu grupinho, né, com seis pontos altos e cinco pontos picô. Chegando aqui no final, eu fiz o meu último ponto alto, ó. Esse ponto alto eu não trabalho ponto picô, então eu vou vir aqui nessas nesse último ponto alto, ó, e vou prender aqui com um ponto baixo. Então eu finalizei aqui todo o bico de acabamento, gente, ó, fica bem certinho. Agora a gente vai trabalhar sobre essa parte reta do nosso tapete, ó. A gente vai trabalhar sobre essa parte. Então, aqui, gente, ó, eu vou trabalhar meio ponto alto. Então, aqui eu prendi com um ponto baixo, vou fazer mais uma correntinha. Vou vir aqui, ó, nesse espacinho, vou laçar o meu fio, e nesse espacinho aqui, que é o ponto alto deitado, vou fazer um ponto alto. Ó, contando aqui com essa correntinha e com esse ponto baixo, a gente, um ponto alto, não, gente. Meio ponto alto. Laço o meu fio, vou vir aqui, ó, nesse próximo ponto alto que eu tenho aqui, que ele tá, o ponto alto deitado, vou vir aqui nesse espacinho e vou fazer meio ponto alto. Laço meu fio vendo no mesmo espaço, meio ponto alto, ó. Dessa forma, novamente, laço meu fio eu já vou arrematando aqui esses fios, gente, ó. Então aqui Aqui, ó, fiz dois meios ponto, meio ponto alto, né? Laço meu fio vendo no próximo ponto alto aqui, ó. Que tá o ponto alto deitado, vou pegar esse fio já para arrematar e vou fazer meio ponto alto. Ó. Então eu fiquei aqui com três laçadinhas, eu puxo e fecho todas elas juntas. Laço meu fio no mesmo espaço e repito meio ponto alto. Laço meu fio, agora eu venho no próximo ponto alto que tá aqui ó deitado e repito meio ponto alto. Laço meu fio no mesmo espaço, meio ponto alto. Ó. Vai ficando dessa forma laço meu fio venho no próximo e repito então para cada ponto alto desse deitado eu vou fazer dois meio ponto alto gente ó isabela não quero trabalhar meio ponto alto então você pode trabalhar um ponto baixo gente ó laço venho no próximo aqui ó no próximo intervalo e faço um laço meu fio dois meio ponto alto então agora Sobre a lateral, vai ser dessa forma, gente. Ó, para cada ponto alto desse deitado, a gente vai fazer dois meios ponto alto. Vai ficando bem certinho a nossa peça. Então, eu vou fazer assim, ó, por toda essa parte reta do meu tapete. Observem, gente, que aqui o bico de acabamento, essa última volta ficou do lado certo, e aqui o acabamento com meio ponto alto vai ficar do lado certo também. Então eu vou seguir fazendo dessa forma ó, para cada um desses intervalos aqui, ó, que é o ponto alto deitado, eu vou fazer dois meio ponto alto, para minha peça ela continuar assim bem retinha. Quando chegar aqui, gente, ó, nesse ponto alto deitado, a gente repete Dois meio ponto alto. E nesse intervalo aqui, que a gente iniciou a nossa peça, que foi onde a gente fez o círculo mágico, ó, eu vou fazer um. Então, aqui nesse intervalo, eu vou fazer apenas um meio ponto alto. E para os demais, eu sigo fazendo dois meios pon... meio ponto alto, né? Exatamente igual eu fiz aqui. Então, essa será a nossa sequência. Eu vou trabalhar assim, ó, por toda essa parte reta do meu tapete. Bom, gente, segui fazendo aqui, ó, meio ponto alto por toda essa parte reta aqui da minha peça. Chegando aqui no final, fiz dois meio ponto alto aqui, ó, nesse ponto alto. Agora eu vou vir aqui, ó, e vou prender com um ponto baixíssimo. Vou laçar e aqui eu vou cortar esse meu fio. Cortei aqui o meu fio, gente, ó. Então aqui ó, eu fiz apenas um meio ponto alto e para os demais eu fiz dois gente ó e fica assim, fica bem retinho, fica bem certinho. Se vocês quiserem vocês podem voltar fazendo também mais uma carreira de ponto baixo. Mas caso vocês queiram fazer assim, vocês cortam o fio e volta fazendo a carreira de ponto baixo a partir daqui para que fique sempre do lado certo aqui o acabamento do nosso tapete. Agora, gente, para arrematar aqui esse fio, eu vou utilizar a minha agulha de tapeçaria. Bom, gente, peguei aqui a minha agulha de tapeçaria. A agulha de tapeçaria facilita bastante na hora do arremate, mas caso você não tenha, também dá para arrematar com a agulha de crochê. Então, eu vou vir aqui, ó, do lado avesso da minha peça e vou passando aqui esse fio, gente, ó, por entre os pontos, dessa forma, ó. Então, com a agulha de tapeçaria, Facilita bastante o nosso arremate. Ó, vou vir aqui e vou passando aqui esse fio por entre os pontos. É bem simples o arremate assim com a agulha de tapeçaria. Aqui como esse pedaço, ó, esse fio aqui eu deixei, não deixei um pedaço tão grande, né? Então ele tá soltando aqui da minha agulha. Então, gente, ó, fica dessa forma. Aqui eu vou cortar esse fio e vou passar aqui um pinguinho de cola pano, gente. Pode ser também a cola de silicone. Vou fazer da mesma forma com esse fio aqui. E o arremate, ele fica perfeito. Olha que lindeza, gente, fica esse bico de acabamento. Então, é isso, gente. Esse é o resultado do meu tapete. Essa peça é uma peça fácil, rápida. É econômica. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Ó. A parte reta ficou dessa forma, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Que vocês façam esse modelo. Que vocês vendam bastante. Que Deus abençoe muito a sua vida. Que Deus abençoe as suas vendas. Um super beijo e até o próximo vídeo.